Mariana Rios mandou vidente que previu a morte dela calar a boca. A atriz lamentou na manhã deste sábado o fato de uma vidente ter previsto a morte e divulgado a informação nas redes sociais. Em um discurso compartilhado a partir do recurso Stories do Instagram, ela chama a sensitiva de desnecessária e aconselha a tomar cuidado com o que diz. Vamos ver o que ela falou. A gente tem vários pedaços desse vídeo aqui e a gente vai ver aqui os trechos. Uma pessoa fez um post com uma suposta previsão sobre mim, pedindo para os seus seguidores rezarem em minha intenção, pois ela havia tido uma visão de que eu morreria em um acidente. Eu, que nesse momento estou na fazenda, longe dos meus amigos e da minha família, comecei a receber muitas mensagens de todos, super preocupados, porque ficaram sabendo da tal vidente. Isso me trouxe o seguinte pensamento: se você não tem algo de bom a dizer, que vá acrescentar, tornar o dia mais feliz ou mexer positivamente com a emoção do outro, então se cale. Se suas palavras podem gerar uma preocupação desnecessária sobre a qual a pessoa não tem controle, se cale. Porque quando nos preocupamos com algo, perdemos tempo, deixamos de o presente em função de algo que nem sabemos se vai acontecer. A palavra já diz tudo. Preocupação. Preocupar a mente com algo que foge do tempo presente. Precisamos deixar que as pessoas vivam suas próprias experiências. Cada um de nós entende a vida de uma forma muito particular. Não é porque sua amiga fez um exame médico e sentiu dor que você vai sentir a mesma dor fazendo o mesmo exame. Não é porque alguém revelou um sonho ruim com você que o mesmo vai se realizar. Então, pense bem antes de dividir suas experiências. Pense bem antes de trazer uma má notícia. Pense bem antes de estragar o dia de alguém. Você não sabe em qual momento aquela pessoa se encontra. Tem gente que é frágil demais para suportar, e outras pessoas mais fortes que conseguem transformar isso em texto. Um beijo. Nossa, ela demonstrou uma certa força nessa fala dela aí, né? Mas olha, aí ficou claro pra gente, né, gente? É aquilo que eu comentei com vocês, né? É, as pessoas, elas têm uma mania de querer ditar como elas acham que os outros têm que viver, né? Essa previsão, evidente, é uma previsão muito horrorosa que uma vidente poderia fazer, né? E a Mariana Rios, evidente, ficou preocupada não só por ela, mas por todas as pessoas que cercam a vida dela, os familiares, os parentes, os amigos, os fãs, né? Uma previsão como essa é uma previsão péssima, horrorosa, de péssimo gosto e que faz com que, de fato, né, meus amores, ela precise vir à tona, precisa vir a público, né, falar sobre esse assunto e principalmente esclarecer para as pessoas que está tudo bem com ela, né? E aí ela aproveita e propõe essa reflexão aí de dizer que, né, cada um tem a sua vida, cada um vai passar pelas dores diferentes dos outros, enfim. Então, realmente é uma situação bem complicada, né? Que só quem sabe o futuro, como bem disse Andresa Gabriela aqui no nosso chat, é Deus, não é? Muito bem. Pode ser um aviso, disse a Deuselina. Ainda assim, né? Eu acho muito pesado. Imagina você conviver com a informação de que você vai falecer num acidente. Isso é terrível, né? Na minha opinião, é terrível. Olha, é bom lembrar aqui, segundo a nossa queridíssima Damiana Vieira, que essa tal vidente tem que ser processada. Só Deus sabe de tudo. Eu também acho, tá? Também acho, tem que ser processada mesmo, tá bom? Porque isso causa um pânico na família da moça, né? Clécio falando que o YouTube tinha que colocar um joinha no lugar da tesoura. É verdade, Clécio. Mas ó, quem ainda não clicou no like, meus amores, precisamos do seu like. Se você ainda não clicou no joinha, por favor, clica no like, ajuda demais na divulgação. E para você que não tá vendo o botão do like, tá assistindo pelo celular, ó, só clicar aqui, ó, nesse xizinho aqui onde eu tô apontando meu dedo, tá vendo aqui no celular? Ó, clica nesse xizinho do chat ao vivo aqui, que aí vai aparecer o botão do like para você clicar, tá bom, minha senhora? Por favor,
faz essa gentileza pra nós aí, tá bom? Eu não vi o vídeo da previsão, disse a Rosângela. Ainda bem que não viu, eu também não vi não, tá bom? Tá perguntando se eu cortei meu cabelo. Então, já tem um tempinho, né? Já tem um tempinho que eu cortei. Cortei lá em Brasília, inclusive. Já tem umas 2 semanas já. Uma semana, duas, por aí. Tá bom? É isso, meus amores.